Este programa tem o apoio cultural do Colégio Progresso. Meus amigos da TV Ara, a TV de Araraquara, o site do Jornal de Araraquara, a NET, Canal 15, hoje é dia de festa. Uma festa grená. Nós estamos aqui com Milton Cardoso. Quem é Milton Cardoso? Hoje, não só hoje, né? Há 25 anos, eu tenho uma corretora de seguros ali na Rua 13 de Maio, onde eu nasci, né? Próximo ali à Sala do Pascoal, o Grupo Antônio Lourenço Correia. Tenho atuação ainda na Associação Federal de Esportes, a qual eu sou presidente do Conselho Deliberativo. Fui presidente do clube, evidentemente, de 98 a 2002. E também fui reeleito diretor regional da Federação Paulista de Futebol pela minha atuação que eu tive desde pequeno no esporte e principalmente na ferroviária. O Milton Cardoso, ele vai falar sobre ferroviária. Tem tudo na cabeça, o coração é afiando. Ele tem muito de paralelas de aço, filho de ferroviário, ele tem a condição de dizer da emoção de verificar hoje o deputado Roberto Massafera trabalhando para se resgatar a ferrovia. O último programa. A repercussão que garante uma audiência crescente e qualificada. No último programa, nós tivemos a oportunidade de sentir, numa síntese, a vida do Edinho, o Edinho Silva, parlamentar, trabalhando para os interesses da região de Araraquara. O prefeito Marcelo Barbieri falou da sua busca de empresa, renda, emprego e, mais do que isso, a satisfação de verificar que o seu primeiro mandato foi aplaudido. Ele foi endossado, aprovado pelas urnas e ganhou o segundo mandato. Nós tivemos a oportunidade de acompanhar também o trabalho do deputado Roberto Massafera, falando sobre a ferrovia, falando sobre todo um trabalho voltado para o interesse desta população da região central. O Joel Aranha, na semana do carnaval, ele que é um carnavalesco nato, falou sobre Araraquara na alegria, no confete, na serpentina, Araraquara solidária e generosa. Porque carnaval também é amor, também é respeito humano. Nós estamos agora lembrando de alguns que passaram por esta terra. Saudade de quem passou e deixou belos capítulos. O Gaeta foi um extraordinário afiano, lutou ardentemente como se estivesse lutando pelo seu Palmeirinha da Vila Xavier. O Aldo Comito, ferroviário, um histórico das paralelas de aço, também lutou pela ferroviária. Me lembro até quando veio aqui a Jaqueline Mirna, no centro do gramado, a entrega do título de cidadã araraquarense. E ela falou, muito obrigado, araraquara. Foi exatamente por aí. Claro que, ouvindo a Jaqueline naquela época, foi muito melhor do que essa sofrível imitação aqui. Mas a saudade, eu queria trazer até o Milton Cardoso para falar sobre essa saudade. Gaeta na ferroviária, Cardoso. Gaeta, como ex-presidente da ferroviária, também um presidente que nasceu na Vila Xavier, inclusive ele tinha um campo ali de saibro, do lado do posto ali da Avenida São Paulo, né? Jogava futebol lá. E o Gaeta, a gente lembra do Dr. Flávio Ferraz de Carvalho, você já citou Aldo Comito, nosso fundador Pereira Lima, Dr. De Luca, Dr. Malara, Parelli, o Bruninho. Então nós estamos aí numa história que a ferroviária sempre foi muito bem administrada. Você vê a situação da Fara hoje, ela está na Série A2, mas um clube que jamais mudou de nome, jamais mudou de cidade. Atravessamos sim as crises, né? Dentro do campo principalmente, porque fora do campo todos os ex-prefeitos, todos eles ajudaram a gente resolver, inclusive com a municipalização do estádio, enfim, outras ações que teve. Então, a Ferroviária é um clube que deve muito a essas pessoas que você citou, algumas que fogem agora, Dr. Cardilo, o seu Gama,
todos dirigiram esse clube que é o maior patrimônio Polese de Araraquara, é o maior símbolo de Araraquara, que tem gente que pode até discordar, mas é a Associação Ferroviária de Esportes. Quando se fala de presidente, não se pode esquecer do atual presidente que já vem há algum tempo cuidando do destino da ferroviária. O doutor Welson Alves, né? Ferreira Júnior, que nós fizemos a união proposta pelo excelentíssimo senhor prefeito, né? A qual fizemos uma união entre a ferroviária e a AF e a SA. Então, o doutor Welson é o atual presidente da AF, com a fusão SA, né? E está dando tudo certo, né? Começamos um pouco de forma errada o campeonato, mas estamos recuperando. Há uma união entre as diretorias e a AF é a detentora, evidentemente, dos direitos federativos, mas a SA continua ainda cumprindo aquela etapa de pagamento de todas as dívidas. A AF hoje, praticamente dentro de 6 meses, Polese vai ser o único time, talvez do mundo, não vamos dizer nem do Brasil, do mundo, que ela vai ter uma dívida zero. Ela foi quitada todas as suas dívidas do passado, que também não eram muitas. Tem um belo do estádio, tem uma bela de uma cidade, uma história brilhante. E, evidentemente, que é o que falo sempre, Polese, só falta a gente resolver o nosso problema dentro das quatro linhas do gramado, que voltar, é a volta da AF, a primeira divisão. Tem que voltar para o time da elite do futebol de São Paulo. E isso é urgente, afinal de contas, já está fazendo aniversário de 17 anos. É o tipo da velhinha que a gente não quer ultrapassar, não. Vamos ver se dessa vez vai. Falta de esperança não tem. A trabalho também não. Agora, o que precisa é o jogador dar um pouquinho mais, né? Dar um pouquinho mais. Sem canelinha de vidro e vamos em frente. A homenagem a todos que passaram pela ferroviária através do Juninho, o atual presidente. Mas nesta foto de saudade, nós temos aí o Gaeta e nós temos o Aldo Comito. Saudade desses dois grandes companheiros, desses dois grandes afianos. Ambos foram vereadores. O Gaeta foi vice-prefeito do Clodoaldo Medina e também do Massafera, onde o Massafera dizia o vice-perfeito. O Colégio Progresso inicia mais um ano letivo. Claro que após o planejamento do plano de curso, cada professor especialista da matéria faz o seu plano de aula e trabalha numa interação perfeita com os alunos. É um prazer ouvir a diretora Liliana Serafim. Iniciamos mais um ano letivo, sempre buscando a mais alta qualidade, proporcionando aos nossos alunos, além dos conteúdos básicos necessários e obrigatórios, também a valorização do ser humano e a busca de valores, que é o nosso grande diferencial. Dentro de meio minuto, logo depois da mensagem e das rotativas do Jornal Imparcial, que está comemorando 83 anos escrevendo a história de Araraquara. Nós voltamos com Milton Cardoso. Tem muita história a grenar. Até já. As rotativas do jornal O Imparcial imprimem a história da cidade há mais de 80 anos. Comercial e assinatura 3336-2022. Ô Milton Cardoso, vamos começar o programa com essa imagem. Wagner Bellini, olha, entrevistando o prefeito, então prefeito Edinho Silva, e com o presidente da época, Mário Joel Malara. É uma foto histórica, né? Histórica. É. Histórica porque Wagner Bellini também foi um esportista que marcou em todas as rádios de Araraquara. Wagninho, né? E o Edinho, legal. Legal, repórter legal. E o Edinho, a gente sabe que a ferroviária continua aí por causa dele. Teve uma participação importantíssima, o prefeito Edinho Silva. Todos os ex-prefeitos também sempre procuraram ajudar a ferroviária, participar, não ajudar financeiramente. Isso aí nunca nenhum fez, né? E não pode, e não deve. Mas o Edinho municipalizou o estádio e praticamente ajudou a sanear
todos os compromissos da ferroviária. Eu até brinco com o deputado, nosso atual deputado, ex-prefeito, que a única coisinha que faltou, né, Polese, foi aquele CT que poderia ter ficado para a ferroviária. Mas essa se fizesse foi... tudo, o que vocês iam fazer agora, não é mesmo? Não, tem que deixar um pouquinho nós temos depois. Aqui... Não dá para esquecer, viu, nós estamos listando uma área ainda. O trabalho de concreto, da grande arena... Pelo Roberto Massafera, a equipe Sim. dele, da construtora, não é? Da compra do estádio, pelo prefeito, então, Rubens Cruz, né? Os ferrões Norte e Sul, como você disse, a participação do engenheiro Roberto Massafera, das empresas. Nunca esquecer do nosso saudoso governador, que na época ajudou também a transferir o estádio para a ferroviária, que era um preço impossível, né? Quem é o saudoso? O doutor Ademar de Barros, que ajudou bastante. Mas não se pode esquecer, Pinto, o Wellington era o presidente da ferroviária, na administração do Rubens Cruz, quando o Paulo Salim Maluf era o governador. Também, secretário de esportes. E daí é que veio exatamente o estádio para a ferroviária, porque até então era o clube da estrada. Exatamente. Continua sendo o clube da estrada por uma questão afetiva, mas há muito tempo ele é gerenciado e administrado com dinheiro dos associados. Exatamente. A ferroviária já teve milhares de sócios. Chegou a ter, Polese, acho que uns 15 a 16 mil sócios associados com aquelas piscinas maravilhosas que até hoje estão lá, que o povo ainda pode frequentar, apesar de estar municipalizada. Mas a ferroviária chegou a ter 15 mil sócios, 16. Nas últimas eleições que disputamos ainda, que você fez a cobertura total, como sempre, entre eu e o ex-presidente Parelli Filho, já tinha também 5 mil, 6 mil associados. Então, as disputas eram grandes, o quadro associativo era poderoso. Quem é que não nadou na piscina da ferroviária, do seu Luizão, na portaria? Enfim, é um clube, como eu disse, Polese, que tem no coração de toda araraquarense, no seu dia a dia, tanto na área do futebol como na área social, a ferroviária marcou na vida de todos nós. É verdade. Você falou do Parelli, o Parelli com o Ted Neto aí na imagem, para a gente olhar e aplaudir, não é mesmo? Falando assim, em aplaudir, nós temos aí a imagem do Edinho e o Dimas Ramalho, então deputado federal, recebendo uma camisa da ferroviária, e hoje ele pertence ao Tribunal de Contas do Estado de São Paulo. Falando-se em ferroviária, a arena está maravilhosa, mas é bom a gente lembrar dessa imagem aí do antigo estádio da ferroviária, né? À frente do estádio da Fonte Luminosa, doutor Ademar de Barros. Mas eu queria lembrar, o Cardoso, eu queria lembrar exatamente de um, no ferrão ali, ferroviária, tricampeã do interior. Meu Deus do céu, quando é que a gente vai ser só integrante? Tricampeã do interior, 67, 68, 69, na administração doutoral do Comito, inclusive em 1967, com a ferroviária de Araraquara, tendo o artilheiro do Campeonato Paulista, simplesmente Teia com 22 gols e o Pelé com 20 gols. Olha, Milton Cardoso, eu queria lembrar aqui dessa imagem, ó, Fernando, Bazani, Pio e Fogueira. E através desses quatro homenagear todos eles, inclusive o Sérgio Bergantin, aliás, muitos, né? Muitos, Mauro Pastor por aí ainda. A diferença da ferroviária lá do passado com a ferroviária daqui, meu... Aqui para nós, é qualidade do jogador. A turma era mais comprometida com o destino da ferroviária, muito mais comprometida. Tanto é que a gente gostaria muito de ter também esses ex-jogadores que estão aqui em Araraquara trabalhando mais diretamente com a ferroviária. E principalmente, Polese, você foi muito feliz. A diferença, não só a nível de ferroviária, né, Polese? Acho que a nível até de seleção brasileira. Você vê hoje um jovem, não escala a seleção brasileira como antes, aí em 1970. Na década de 80, então não precisamos revelar mais jogadores, buscar aí um Piculin, um Almeida, o nosso inesquecível Oliveira Bazani Filho, que depois de ser o maior atleta da ferroviária, também era um observador de talentos, né? Um Vail Mota. Então, a gente tem dificuldade mesmo, Polese, imensas, de descobrir... Em nome desses talentos que você diz aí, que moram em Araraquara, Fogueira, Pio, Mauro Pastor, Galhardo,
Edmilson, tantos que residem, Fernando, Sérgio Bergantin, mas e para achar essas pessoas, esses talentos, que além de ser jogadores dentro do campo, né, Polese, eles eram verdadeiros cidadãos araraquarenses. Essa é uma grande diferença. A grande diferença. O jogador e o cidadão. É uma grande jogava diferença. Naquele clube e era aquele clube. Era aquela cidade. Tanto é que a maioria dos jogadores, o Fogueira, Pio, vários que nem moram em Araraquara, se casaram em Araraquara, fizeram suas famílias em Araraquara e hoje residem Curitiba, Porto Alegre, Salvador, mas passaram por Araraquara e fizeram suas famílias. Como o artilheiro Teia mora hoje em Curitiba, mas ele fez a família dele em Araraquara. Milton Cardoso, Edith de Souza, essa senhora aqui está na tela... É uma torcedora grená de muitos anos. Na pessoa da dona Edith, nós temos também homenagear todos os torcedores da Ferroviária, né? Desde aquela pessoal da Boca do Lixo, do Mingão Batateiro, Mingão Funileiro, hoje as torcidas Expresso Grená, Coração Grená, o 25, o André, o Guilhermão, o Bolacha, enfim, torcedores e torcedoras, né? Que hoje ainda frequenta, fala como a dona Edith frequenta. Então é emocionante ver pessoas aí que viram praticamente a Ferroviária nascer e ainda viram a Ferroviária nesse auge que você citou, com esses grandes atletas, e hoje ainda lutando para que a gente volte nesse lugar que jamais deveríamos ter saído. É verdade. Dona Edith, o que a gente vai rezar é que o Fiore Gigliotti, ele que é narrador esportivo até hoje no coração do ouvinte da Bandeirantes de São Paulo, que ele lá onde ele estiver, ele ainda narre uma abertura de espetáculo. Abrem-se as cortinas e começa o espetáculo. É a Ferroviária voltando para a divisão especial. Tomara. Aqui está Fiore Gigliotti com o Milton lá Cardoso. Na Federação Paulista, em homenagem a ele. E hoje, Polese, temos também um narrador que é fanático pela Ferroviária, que é o nosso José Roberto Fernandes, que há tantos anos ele vem aí lutando também e esperando você, como disse, a narração desse gol, né? Que pode voltar naquela noite chuvosa de 1966, quando eu tinha 11 anos e fomos levados numa noite chuvosa lá para a estação ferroviária, quando chegou os jogadores e o Fiore narrou o gol de Maritaca, né? 1-0 contra o 15 Piracicaba no Pacaembu e lá, levado pelo saudoso Nelson Borgonovo, Andrelino Alves Pinto Filho, Sr. Orlando Texaco, o Dindim lá da mercearia, em frente à paineira, que até hoje está lá, replantada pelo Andrelino, né, no grupo Antônio Lourenço Correia, pelo Oscar Sbaglia, que hoje é um advogado, colega seu de carreira, né, com o seu escritório ali na Avenida... E hoje ele é presidente também da Sociedade União Operária. União Operária. A União Operária, que também é resultante da ferrovia, né? Saudosa EFA. Exatamente. Cito todas essas pessoas, Polese, para homenagear essas pessoas que muitos deles, uns trabalharam de forma braçal na ferroviária, outros de forma até estrutural, né? Por exemplo, o Oscar chegou a ser contador da ferroviária quando tinha contadoria, junto com meu pai, junto com Antônio Pestana, que também nos deixou, Antônio Pestana Filho. Então, é uma legião de ferroviários que fazem parte da história de Araraquara e que a gente vai falando, como você diz, né? Na lembrança de um, você homenageia todos, porque não tem como citar o nome de todos eles aqui, apesar de ser a nossa vontade, né, Polese? A Ferroviária, Associação Ferroviária de Esportes, a Ferroviária Empresa S.A., hoje uma só. Meu Deus do céu, será que essa uma só não vai dar alegria para todo mundo, Carlos? Tem que acontecer isso, Polésio. O que falta na Ferroviária? Me diga, ela faz uma pré-campanha extraordinária. Se prepara com muito carinho, com dinheiro, que não tem faltado dinheiro. Com transparência. Depois chega no finalzinho, meu... Fica amarela. Polese, você traçou tocou num assunto que ele chega a ser histórico. E a gente, eu passei por isso. Eu perdi duas decisões de 98 a 2002. O Gaeta, em 85, ele chegou nas semifinais do Paulista com a Portuguesa. Tropeçamos aqui com a Portuguesa. Poderíamos ser campeão paulista.
Todos passaram por isso, Polésio, é incrível. E você tocou num assunto que é até histórico. As decisões, em Araraquara, a maioria a gente tropeça. Eu não sei se é aquele amor exagerado que a torcida tem, a presença maior de públicos fora esse jogo, geralmente nas decisões vai mais gente, muito mais gente, mas as principais conquistas nossas, Polese, por incrível que pareça, é fora de Araraquara. A Fora subiu no Pacaembu, no estádio fora daqui. Ela foi campeão paulista da Copa em 2006, a disputa foi aonde? Em Bragança Paulista, com 15 mil pessoas em Bragança Paulista. Os jogos decisivos da Ferroviária, quando as campanhas foram mais marcantes, os jogos foram no Pacaembu, foram na Vila Belmiro. A Ferroviária, ela tem, assim, historicamente, eu não sei explicar, quando é em Araraquara a decisão, ela costuma sucumbir perante o público presente no estádio. O Milton Cardoso, que é o nosso convidado especial, porque ele é efetivamente alguém que tem batalhado ao longo dos anos pro esporte. Se ele dissesse que não ama o futebol, a gente diria que ele é um grandíssimo mentiroso. Eu lembro de uma imagem do Milton Cardoso no estádio da Ferroviária, numa noite chuvosa. O juiz meteu a mão na Ferroviária. Ele entrou em campo, saiu correndo, chutou uma poça d'água e acabou caindo de costa. Você lembra disso ou não? A poça d'água, Paulésio, foi em 99, contra o Jabuticabó, uma noite chuvosa, o campo totalmente alagado e o juiz não paralisava o jogo. Então eu entrei e mostrei a ele que não tinha condições de jogo, né? Aí paralisou o jogo. A caída de costa, Paulésio, foi no ano seguinte contra o Barretos. O árbitro, até hoje, árbitro FIFA, pitou ontem, inclusive, Palmeiras e 15 Piracicaba, Roberto Pereira Pires. Moço bom, estava começando a carreira. Mas ele teve a petulância, Polésio, de não dar 3 pênaltis no primeiro tempo. A Ferroviária e Barretos, 3 pênaltis, 2 em cima do Grafite e 1 em cima do Tabata. A linha da Ferroviária era simplesmente Grafite e Tabata, os dois jogadores hoje internacionais. Ele não marcou 3 pênaltis. Então, Polésio, eu tinha aquela imagem, sabe, de sempre ver a Ferroviária sendo prejudicada contra os times grandes. Então, eu assisti o jogo da minha sala, você sabe, todo mundo sabe, ouvindo o rádio, com uma santinha, né? Aquele dia eu troquei, eu pus a santinha no ouvido e o rádio na mão. E eu me lembro, o seu Rezende, presidente da VAR, o Cassalte lá da 36, lá, o pessoal da diretoria, Silvio Pinheiro, Elídio Pinheiro, o senhor Joaquim Cândido, o Xandão, que nos deixou faz pouco tempo, que em nome do Xandão também homenagear os ex-diretores que deram muitas horas de trabalho à Ferroviária. Enfim, eu tinha uma diretoria muito unida e eles viram eu sair ali, fui lá e dei aquela peitada no árbitro, mas que acabou sendo bom, viu, Paulé? Sabe por quê? O torcedor tinha essa vontade de muitos e muitos anos, né? O torcedor pula alambrado, ele vai preso, ele vai detido, ele tem que responder um processo. Agora, o presidente do clube já é mais fácil. É lógico que eu fui chamado lá, mas fica mais fácil. Aquela emoção, o doutor Flávio foi lá, me defendeu, mas foi um desabafo, Polese, que eu tinha dentro do meu coração de ver aqueles árbitros famosos que você lembra, Romualdo Arpe Filho, Armando Marques, Roberto Nunes Morgado, o próprio Dulcídio Vanderlei Busquilla, Oscar Escofra, aqueles grandes árbitros do futebol, sempre na hora H a Ferroviária era prejudicada. E eu vi muitas vezes isso aí, junto com o Andrelino, com o seu Borgonovo, com o Oscar, você estava presente lá no estádio, doutor Ademar Pereira de Barros. Olha, muita gente que está aí em plena juventude. Ah, mas o Milton Cardoso está falando da Ferroviária de antigamente. É verdade. Mas dentro de um minuto só, eu queria lembrar aqui com o Milton Cardoso que a Ferroviária jogava contra o São Paulo, jogava contra o Corinthians, jogava contra a Portuguesa de Desportos, jogava contra o Palmeiras, jogava contra o Santos e batia neles todos. Tanto é que eles tremiam quando vinham para Araraquara. A gente volta dentro de um minuto só. As pessoas constroem a história e Araraquara cresce.
O JA 20 anos registra os fatos mais importantes da semana. O primeiro jornal de Araraquara em cores desde fevereiro de 1993. Pensando na interatividade, valoriza parceiros e a nossa gente. Páginas online, vídeos e TV na plataforma Tríplice que valoriza anunciantes. Jornal de Araraquara. Comprometido com a aspiração popular. Gente da TV Ara, TV de Araraquara, nós estamos com Milton Cardoso. Coração fala. Olha, o Coração Grená está falando hoje. É o coração do Milton Cardoso. Este é um amante da ferroviária de muito tempo. Falar que a ferroviária ganhou do Santos, do Palmeiras, do Corinthians, da Portuguesa, do Grêmio. Do Grêmio quando disputou o Campeonato Brasileiro em 83. Olha, parece mentira. Internacional de Porto Alegre. Mas isso foi verdade, né? Isso é verdade, Paulésio. Ganhamos de muitas equipes e com esses atletas que você citou, né? Tendo artilheiro do campeonato. E, Paulésio, a gente sempre acredita na ferroviária porque a gente sabe que, inclusive, a ferroviária é o segundo time de muita gente fora de Araraquara. Você vai numa cidade longe, você até em outro estado, você para o carro, a pessoa vê a placa Araraquara. É incrível, é impressionante a pessoa lembrar de... Chega até a falar ataques que a Fora teve, meios de campo, que foi Dudu e Bazani, Bebeto e Bazani, os artilheiros Teia, Tales, o pessoal, e não é tão assim pessoas de idade, não, pessoas que também, como você falou, em 83, não faz tanto tempo assim, 85, pessoas que estão aí jovens e que viram a ferroviária brilhar no Campeonato Paulista, no Campeonato Brasileiro, e ver como a ferroviária é querida, como ela é talvez o segundo time de muita gente. Então, quando a ferroviária subir, Polésio, eu acho que nós vamos ter a segunda maior manifestação em Araraquara. A primeira, eu já citei aqui, foi a maior manifestação pública em Araraquara, foi aquela noite na estação da Estrada de Ferro Araraquara ali, que ali devia ter umas 10 a 15 mil pessoas, as carreatas pela madrugada, as pessoas acenando a bandeiras nos prédios, nas casas, né? Então a ferroviária, se voltar, ela vai realmente, vai ser uma força que vai surgir no futebol e esperamos que fique por muitos e muitos anos, né? Ô Milton Cardoso, foi muito bom passar a limpo aí a vida da ferroviária. E eu queria colocar agora a imagem do Elcinho, né, do Juninho, ele que é o presidente atual da ferroviária, e deixar um pouco a imagem do Juninho aí para a gente poder falar o seguinte, Milton Cardoso. A ferroviária vai ou não vai voltar para a divisão de elite? Com a imagem do Juninho, Polese, nós somos os dois únicos presidentes que não tivemos o prazer de dirigir a FIFA na primeira divisão. E ele é um sofredor tanto quanto eu, sofremos demais já. O Malara sofreu, mas teve o privilégio de ter o time na primeira divisão. O Parelli também, todos eles. Os únicos dois presidentes nos últimos 10 anos que não tivemos a sorte, vamos dizer assim, o merecimento de levar a ferroviária na primeira divisão, eu e o Dr. Welson Alves Ferreira Júnior, que foi meu médico também nos momentos difíceis lá junto com o Dr. Leonardo. Então ele merece, eu tentei e não consegui, fizemos essa união aí graças ao nosso prefeito Marcelo Barbieri, o Edinho também sempre pediu essa união, fizemos essa fusão e a gente se emociona de ver a pessoa deixar o dia a dia, a sua família, seu trabalho, seus netos, seus filhos para ir ver uma tarde, por exemplo, uma derrota do time numa noite, é difícil, Polese. O sofrimento desse moço também é muito grande. O meu foi maior do que dele, porque eu tive penhoras de renda, eu tive penhoras de patrimônio, não tínhamos um apoio assim, de patrocínios, a cidade era um pouco menor. Então, eu e o Juninho somos os únicos presidentes da história da ferroviária
que pegamos o time tanto na 3, né, como na 2, né? Nós estamos nesse rodízio, Série A3, Série A2, Série A3, Série A2, passamos até pela B1, mas nunca tivemos a sorte e o prazer de dirigir a Ferroviária na primeira divisão. Mas quem sabe um dia nós vamos, tiver saúde, estivermos vivos ainda, dirigir a Ferroviária na primeira divisão, que é o sonho de todo araraquarense, e de toda Araraquara, porque, Polese, a Ferroviária é confundida às vezes, ela tem 2 mil torcedores, 3 mil, mas ela tem 95% da população que, se não ouve, se não vai nos jogos da Ferroviária, ela ouve a rádio, ela lê o seu jornal aos domingos para ver o que aconteceu com a Ferroviária, ela vê os programas de televisão para ver o que aconteceu com a Ferroviária. Eles perguntam quanto foi a Ferroviária. E eu tenho testemunhas aqui de grandes empresários que nem moram em Araraquara, estão talvez indo para o exterior perguntando para o motorista, e nós podemos falar, porque é uma firma de Araraquara, muitas vezes o seu José Cutrale, embarcando do avião, ele perguntou para o Zé Roberto, que está aí até hoje, o Ferrarese, que foram o motorista da Cutrale, parece que o Zé Roberto é até hoje, quanto foi a Ferroviária ontem? Empresários da Lupo fazem isso, da IESA, que até hoje viajam de aviões, da Nigro, nosso saudoso Silvinho Nigro, que muito ajudou a Ferroviária, está lá hoje o Chiquinho Nigro, a empresa Nigro, todas as empresas de Araraquara, os empresários, você não vê muitos eles no campo, talvez não vá, mas você acredita, Polese, que eles perguntam quanto foi a Ferroviária? Pessoas, professoras, funcionários da estrada, do DR, 2 mil vão no campo, mas 198 mil, no outro dia, tem o interesse em perguntar, em saber se a Ferroviária ganhou ou se a Ferroviária perdeu. E o que você colocou é a frase que eu ouço no dia a dia, o Parelli deve ouvir, o Juninho deve ouvir, o Bruno, que está vivo, deve ouvir hoje, o Dr. Malara, o Dr. Wellington Pinto, devem ouvir essa frase. Será que agora vai? É uma frase que todo araraquarense pergunta, e, historicamente, será que dessa vez nós não vamos tropeçar, como pessoas de idade, minha mãe com 84 anos, né? O Oscar fez 80 anos ontem, anteontem, o Oscar. O senhor Andrelino, que está lá hoje na Vila Copos, que levou eu para o estado da Ferroviária junto com meu tio, com o Borgo Novo, com o Texaco, que tem mais de 80 anos também, lá pergunta, será, Milton, que agora a Ferroviária vai? Será que nós vamos ganhar na última partida que precisa ganhar? E a pergunta, eu falo, vamos tentar de novo, porque a gente não sabe, Polese. A gente tentou, faz 18 anos que nós estamos tentando. Muito bom. Milton Cardoso, uma alegria muito grande tê-lo aqui no nosso microfone, na nossa tela, tela da TV Ara, TV de Araraquara, e você como protagonista da nossa história. Um afiano de corpo e alma. Eu queria que você, nesse exato momento, assinasse aí no sol, né? Representando a Morada do Sol, o sol da amizade, o sol do compromisso muito sério de batalhar pelo desenvolvimento de Araraquara, dessa região. Eu queria agradecer a Deus por nos permitir energia e condições para realizar este trabalho, que é transmitido pela TV Ara, a TV de Araraquara, no site do Jornal de Araraquara e também na NET Canal 15. Obrigado, senhor, e parabéns ao Milton Cardoso, um grande jogador da Ferroviária, depois das quatro linhas. Um grande afiano, um coração que bate no ritmo da Ferroviária de Araraquara. Obrigado, gente, e até a próxima.